Olha, homens são presos pela Guarda Municipal de Aracaju após tentativa de assalto a ônibus. O nosso repórter Marcos Couto tem os detalhes. Uma ação rápida da Guarda Municipal de Aracaju deu conta que havia um assalto dentro do ônibus. A vítima está bem ali, que prefere não ser identificada. Esse rapaz aqui que vai conversar conosco e trazer mais detalhes da ação criminosa. E a Guarda Municipal de Aracaju agiu rápido. Dois suspeitos presos, graças a esses homens aqui da Guarda Municipal de Aracaju. Mas a informação é que você estava dentro do ônibus, cercaram o rapaz? Não, nós não cercou, nós sentamos do lado dele, passageiro igualmente a ele, e ele disse que nós ia roubar ele, só que nós não ia roubar ele. Nós sentamos do lado dele, o cara que estava na frente dele viu que nós não ia roubar ele. O cara falou para ele, e viu para ele, e eu tirei a camisa na frente dele na hora que ele falou que ia roubar ele. Pra ver que eu tava sem nada e ele também. Mas em momento nenhum nós ia roubar ele. Ele se assustou? Pô, ele se assustou e desceu, pediu pra descer. Mas nós não ia roubar ele. Eu tenho certeza, nós não ia roubar ele. Nós tava sem nada, não tava nem com agulha, nem com alfinete. Pra, em momento nenhum pra roubar ele. Então só acusando, pegar nós com nada não pegou. Acusação. E ele que tá dizendo aí, tá dizendo porque ia roubar, porque nós não ia roubar ele. E essa história de vocês... já tinham sido presos anteriormente, semana passada? Assalto a ônibus? Semana passada, eu não. Tá inventando aí. É, tem um mês que eu fui preso. E qual foi a onda aí? Rapaz, a onda foi a mesma. Assalto? Disseram, né? Mas ninguém sabe, você não sabe. É, papai, não me pegaram com nada, a mesma coisa aí. Eles estão sendo acusados de roubo, né? O rapaz parou a agenda terminal. Imediato a gente seguimos em direção do ônibus. O galego estava dentro do ônibus, o outro correu. A camisa preta, esse daqui. A gente conseguiu pegar os dois e trouxemos aqui para o delegado resolver aí. Agora, conhecidos? Já são conhecidos. Os dois? Segundo ele me disse, os dois aqui conversando comigo de lá do mercado para cá, que a semana passada foram presos por tentativa de assalto. E foram roubados. Os dois. É, são primos. A dupla dinâmica aqui. São primos. Tá em casa. Eu peguei o ônibus, a linha 003, aí aquele humilhante do cabelo descolorido ali, ele me viu entrando dentro do ônibus, aí ele assentou na minha frente. Aí eu já fiquei assim um pouco preocupado, né? Porque tipo, só tinha eu no fundo do ônibus. Aí ele deu sinal pro outro, o outro passou e sentou atrás. Tá entendendo? Só esperando a oportunidade. E quando de repente eles levantaram, me cercaram, aí ficou, passa o celular, e colocou a mão na cintura. Só que eu percebi que ele tava segurando a carteira. Entendeu? Aí quando eu percebi que ele estava segurando a carteira, eu peguei, botei a mão no peito dele, empurrei ele e corri para frente do ônibus, entendeu? Aí foi aí que eu consegui sair de perto deles e a gente já estava chegando, aí eu localizei a guarda municipal, já fui diretamente até eles e foi super rápido, a gente conseguiu pegar esses vagabundos aí. Foi aonde? Próximo ao terminal dia ali, próximo ao terminal do mercado. Eu localizei eles, aí saí correndo, porque assim que o ônibus abriu, eu saí correndo e chamei, aí rapidamente a gente foi atrás deles e conseguimos pegar eles. Um fugiu. Ficou correndo para ver se conseguia escapar, né? E esse outro a gente pegou ele, que ele ainda estava dentro do ônibus. Aí quando ele pegou que ele estava dentro do carro já, ele pegou e entregou o outro, falou, ó, o outro tá ali. Aí eles foram e conseguiram pegar o outro também. E já sabe, olha, quando o fato acontece, a notícia aparece. Os dois rapazes estão detidos, o outro ali informou, de camisa rosa, disse que o rapaz que estava dentro do ônibus se assustou e correu. Mas ele não tem nada a ver com a história. Vai conversar com o delegado de polícia, mas a guarda municipal é quem vai conduzir o pessoal aí para a central de flagrantes. Obrigada, Douglas. Perdão, obrigada, Marcos Couto. E nós ficamos aqui nos perguntando quantas vezes esses meliantes serão presos, passarão alguns dias na delegacia e depois serão soltos, porque, como se diz, a polícia prende e a justiça solta. Aí são soltos e voltam a praticar novamente o mesmo crime, colocando em risco a vida dos cidadãos de bem. Novamente a polícia prende de novo. Daqui a alguns dias esses mesmos meliantes estarão soltos praticando os mesmos crimes. E é um ciclo sem fim, porque a lei é branda, a justiça é branda. Se no primeiro crime esses homens fossem de fato presos, eles iriam pensar duas vezes antes de cometer qualquer crime.